já acabou com sete cruzilhadas. Primeira vez na casa, alguém? Uau! Na casa ou na Umbanda? Na Umbanda, pela primeira vez? Muito bem-vinda, gratidão por estar aqui. Meu boa noite se estende a todo mundo que está na escada. Por mais que eu não esteja os vendo, estou aqui pensando em vocês. Vistam branco, né? Vocês chegam aqui dentro, mas legal. É meio tudo que acontece. Pois bem, hoje é a última gira do mês de fevereiro. Já estamos no final do mês de fevereiro. Outro dia foi Natal, outro dia foi Ano Novo. Né? A gente está aqui já indo para março. O tempo passa. E a gente estava não percebendo. E como toda virada de mês, a última gira do mês, a gente faz uma gira para Exu. Uma gira dos senhores guardiões, das senhoras guardiãs. É uma gira onde nós aproveitamos para agradecer tudo que a gente viveu e pedir já proteção, força, fé, prosperidade para o mês que entra. E aproveitando o mês que entra, aproveitando esse ciclo que começa, a gente, e eu gosto que eu venho debatendo sempre com a senhora Tia Liana, o que a gente vai falar. E sempre acaba brotando um assunto legal, é gostoso a gente pensar nisso daí. Você vê, a gente já está no final de fevereiro, começo de março. Quem aqui, ou quem de nós, nunca teve um arrependimento na vida? Quem não tem, né? Se alguém levanta a mão, tá mentindo. É que nem o homem casado, dois tipos de homem casado. Né? É aquele que a mulher manda e tem um mentiroso, né? Então, se alguém falar que nunca teve um arrependimento, tem alguma coisa errada. E o grande desafio nosso é, de repente, atravessar essa vida nossa sem nenhum arrependimento. Não dá. Não dá. Não dá por quê? Porque nós não somos perfeitos, mas nada é perfeito. Com exceção ao símbolo do Corinthians, nada. Diga-se de passagem. Brincadeiras à parte. Quando a gente fala de arrependimento, muitas vezes, como é que a gente trabalha? Como é que é o nosso dia a dia? A gente busca fazer o nosso melhor com a ferramenta que nós temos naquele momento. Então, hoje, vocês dão o melhor de vocês para ver o que vocês estão fazendo. Daqui 1, 2, 5, 10 anos, o contexto de vocês é outro, a vivência de vocês é outro, e é muito provável que vocês tenham arrependimento por ações que vocês tiveram ou deixaram de ter na caminhada de vocês. Mais ou menos por aí, não é? Quanto de nós a gente não pensa, poxa, se fosse atrás eu não teria feito isso, eu não teria feito aquilo, eu teria feito diferente, e está tudo bem, porque a gente aprendeu, cresceu e evoluiu. Acabou com o Baturité interno, acabou que acompanha a mãe Silvana. Ele fala que tudo é aprendizado. Se fizer de novo, é erro. E aqui a gente costuma muito falar que errou, está errado, não se erra mais nisso. Todo mundo erra. Todo mundo tem teto de vidro. É muito fácil. E às vezes até gostoso apontar. Só que a gente mal sabe que a gente também tem um tetão de vidro louquinho para ser trancado. Então para que a gente vai fazer isso? Para que eu vou apontar para o outro? Porque eu também tenho falhas. Está tudo bem. A gente está aqui para ter falhas, para crescer, para aprender. Está no pacote a gente ser assim. Mas quando a gente fala do arrependimento, então a gente pensa, não devia ter falado aquilo, não devia ter brigado, não devia ter alguma coisa. E a gente estava esquecendo, guardando o nosso arrependimento por aquilo que a gente não fez, ou por aquilo que a gente deixou de viver. Quantos não são nossos sonhos, o que a gente quer, o que a gente pensa, mas que por algum motivo ou por algum medo, nós estamos travados e não tiramos para caminho. E o sonho, cada um tem o seu, não tem certo e errado. Pode ser fazer uma outra faculdade, fazer uma pós, mudar de emprego, o que quer que seja, mudar de cidade, de estado, de país. Gente, um bandista tem que começar a mudar de país, tá? Cadê o nosso hino? Levanta a mão inteira, a bandeira de Oxalá. A mão inteira tranquila, olha só, né? Deixa eu concentrar forças aqui. Não, a gente precisa multiplicar. Então,
muitas vezes o nosso medo nos paralisa. E o medo do quê? O medo do desconhecido. Ia ser muito mais fácil nossa vida se Deus deixasse a gente saber o nosso futuro. Mas aí, qual seria o nosso mérito? Qual seria o mérito das nossas escolhas? Pode ser que não dê certo. Ah, eu quero mudar de cidade, quero mudar de país. Muda, trabalhe para isso, foque nisso. Pode não dar certo, mas eu prefiro mil vezes me arrepender pelo que eu fiz do que pelo que eu deixei de fazer. Óbvio, nada que contra ela, ah, tem uma vontade de matar, vou matar depois eu me arrependo. Não. Vamos segurar a onda e dentro daquilo que é lícito na lei de Deus e dos homens, não vamos mais bloquear, vamos viver. Sonho não tem idade. Todo mundo aqui tem sonho. E todo mundo aqui tem sonho que não compartilha com ninguém, porque acha que é uma coisa inatingível, ou acha que é uma coisa boba, ou acha que o outro vai achar alguma coisa. A gente agora não contar porque a gente acha que a gente vai ser julgado. Só que quem talvez nos julgue não caminha pelo nosso caminhar, não anda com os nossos sapatos. E esse medo que às vezes paralisa a gente, quando a gente vai fazer uma reflexão, também está, por conta do desconhecido, nas nossas sombras, naquilo que a gente não tem acesso, naquilo que a gente quer esconder e naquilo que a gente não enfrenta. E aquilo que a gente não enfrenta, a gente quer esconder, fingir que não existe, por embaixo do tapete, é aquilo que faz a gente crescer, quando eu encaro de frente, quando eu aceito aquilo para crescer. Fazendo uma analogia muito, só para entender mesmo, a gente fala tanto aqui no terreiro da nossa raiz, da nossa ancestralidade. A gente muitas vezes a gente viaja e a gente vê aquelas árvores enormes, né, aqueles troncos gigantes. Eu disse, meu Deus, é uma árvore milenária, centenária. O que que sustenta aquela árvore? A raiz. E a raiz está onde? Na luz ou está na sombra? Quando você trabalha a tua sombra, aquele medo, tipo, ó, meu filho, ele está enfrentando a sombra dele lá. Deve ter perdido no jogo, está bravo, está enfrentando. Quando eu aceito quem eu sou e paro de esconder, paro de tentar enganar a mim mesmo, e resolvo trabalhar, enfrentar, tem alguns medos, tem alguns problemas que são inadiáveis, mas a gente gosta de protelar, a gente gosta de tormentar. Gente, resolve de uma vez. Tira da frente, encerra aquele ciclo. Também fazendo uma analogia do passado, né? Aquela época de bailinho, né? 2 anos atrás, quando eu era jovem, os meninos tinham medo de falar com as meninas para não saber se ia tomar um foro ou não. Pô, você fica com a luta para sempre, vai logo, cara. O máximo que vai acontecer é você tomar um não. Ótimo. Encerrou o ciclo, vai para outro. E a vida é isso. Está na hora da gente parar de enxergar essa sombra como uma coisa ruim, como uma coisa intransponível, e encarar ela de frente. E quando eu falo de sombra e de encarar, eu estou falando da gíria ideal, que é a gíria de hoje, que é a gíria de Exu, a gíria de Pomba Gira, a gíria de Exumirim. Porque eles vão lá, no interior de cada um de nós, buscar naquela caixinha dos segredos que a gente deixa tudo guardado, vão lá dar chacoalhão na gente, mostrar que a gente não precisa guardar aquilo. Eu não preciso ter estes medos, eles não te pertencem. Nós estamos aqui para sair da zona de conforto, para crescer, para evoluir, para buscar algo melhor, independente do que seja. Não importa o que é, cada um tem o seu melhor, cada um tem aquilo que supõe ser sucesso, está tudo certo. Então, quando vocês vierem hoje conversar com Exu, com Magia, não sei quem vai dar aconselhamento hoje, externo, sem medo de serem felizes, eventual medo que vocês têm, receio, aquilo que eventualmente paralisa vocês, põe para fora, sem medo de ser feliz. Se for com Magia, quero externo em vocês, mulheres do Sagrado Feminino, mostrando que a grama do vizinho não é mais verde, ou melhor, que a grama da vizinha não é mais verde. Vou tocar num ponto delicado. O cabelo da outra não é o mesmo de vocês. Que a unha, não sei o que
quer que seja, que a vaidade da outra não, é mais, não a torna mais bela do que vocês. Vocês são belíssimas como vocês são. E quanto mais cedo vocês se aceitarem, entendendo que vocês são perfeitas aos olhos do Pai, melhor. Homem não tem esse problema, né? A gente se olha, a gente tá careca, a gente tá gordo, mas a gente olha e tá mal todo mundo. A gente tem uma autoestima que eu não sei muito que encontra, mas a gente tem. Aceitem isso. E para nós homens, que como a gira trabalha cada vez mais no nosso sagrado, no sentido de respeitarmos cada vez mais as mulheres. Porque quem não respeita a mulher, não sabe respeitar uma filha, uma irmã, uma mãe, uma mulher. E eu juro para vocês, eu não quero nem pensar da minha avó, da minha mãe, decepcionadas comigo, porque eu magoei eventualmente alguém. Então, que a gente tenha o respeito sempre liberando, que a gente tenha condições de colocar para fora os nossos medos, trabalhar os nossos medos, encarar nossas sombras e buscar o melhor para cada um de nós. É isso que genuinamente eu peço para cada um de vocês. Também peço que vocês emanem bons pensamentos para nós, pois de nós, assim, emanado o nosso melhor para cada um de vocês, que essa troca de energia seja muito enriquecedora. Peço celulares no silencioso, modo avião ou desligado. Deus não vai ligar para vocês porque Ele já está aqui com nós. O Zexu, o Santa Rosa, já mandou um WhatsApp do Guarquinho para mim, um emojizinho. Estamos aqui, está tudo certo, fica tranquilo. Então, por favor, vivem, estejam presentes ao que está acontecendo aqui. Não fiquem com a cabeça lá fora, estejam aqui. Peço, por fim, a última coisa, por favor. Nós estamos hoje sem a nossa dupla jogando, essas meninas a trabalho, por motivos de estudo. E não tem que pensar, tem que estudar. Então, meninas, se estiverem vendo, um beijo para vocês, vão estudar, não deviam estar assistindo. Então, tenham paciência para conosco hoje. Nossa, o pai canta mal. Deixa eu cantar mal. Não quer saber se canta bem ou mal. Importa o amor que eu coloco, que nós colocamos. É isso que é válido. Então, seja gentis na avaliação. Espero que vocês continuem hoje sentindo melhores do que chegaram. E espero que vocês possam, cada vez mais, levar a palavra da Umbanda, mostrar quem nós somos e trazer cada vez mais gente. Que é quem Lima sempre cabe mais um. Minha gratidão a cada um de vocês. Axé. Axé.